Fala, gente do bem. Para quem não me conhece, Luiz Avatar, faixa preta da Almeida Jiu-Jitsu e grau preta de Muay Thai. Vou estar disponibilizando aqui para vocês um treininho aí rápido que vocês estarem fazendo nesse tempo de quarentena nas suas residências aí. Na verdade, é meio que uma aula aí para vocês estarem se movimentando. Tentei colocar alguns movimentos de Muay Thai e alguns movimentos aí de Jiu-Jitsu aí para vocês estarem realizando aí no pequeno espaço da sua casa. Meu apartamento aqui eu fiz no corredor aqui. Tá bom? Vamos lá? Traz o direto, tá? E a mão esquerda lá, vamos bater o cruzado. Punho, cotovelo e ombro, tudo na mesma altura. E a outra mão defendendo o rosto, tá ok? Vamos lá? Yeah.
fazer o polichinelo lá, são 30 polichinelos, tá ok? Já manda depois da sequência os outros movimentos, tá bom? Vamos lá. We'll be right back.
ok? Shotgun, guardinha alta, foi um. Pisado e o upper, tá? Dois. Gente do bem, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, treininho pra vocês estarem realizando aí durante a quarentena, hein? Home training, tá ok? Valeu!